Fala aí galera, beleza? Aqui é o Highlander F, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje pessoal, estamos aqui no Raptors Online. Esse é o primeiro vídeo de Raptors Online do canal. Esse é o primeiro vídeo, então a gente não sei muito sobre o jogo, já joguei muito antigamente. E uma peculiaridade, né? Uma coisa muito massa desse jogo é que os dinossauros têm armas, tá? Que merda, hein? Sabia não? Isso é um pouco estranho. Ó, a galera já matou um Triceratops aqui. Tem que tomar cuidado que a galera dá tiros nos outros, viu, gente? Tomar muito cuidado. Desculpa se em algum momento eu começo a tentar atirar no cara aqui, peraí. Se em algum momento eu começar a não mostrar minha cara sem querer, tá? Não, o cara pegou minha jetpack, tá? Peraí, calma. Calma, galera. Peraí. Vou tentar jogar direito aqui, calma. Os caras estão mandando tiro, ó. Mandando flecha. Ó, ó. Como é que mira? Consegui acertar. Pega. Toma. Receba. Toma bala, rapaz. Não. Toma. Calma lá, eu não tô conseguindo. Ai, não tá me. Acho que vai pegar em mim, pera aí. Começar a pular, que aí talvez eles não me peguem, tá? E do nada, tá? O jogo muda de mapa, beleza, galera? Isso é bem legal, tá? Então não vai ficar sempre nesse mapa gelado aqui, que me lembra muito de nos online, né? A Velociraptor Field. Não vai ficar eternamente aqui, tá, galera? Vai mudar. Ó, não falei, foi só falar. E tem um Triceratops enorme ali. Tá, peraí, calma. Tá, calma, peraí. Aí, pegou. Tá, peraí, calma. Calma. Tá, pegou, calma. Acho que pegou, peraí. Calma. Deixa ele subir. Ai, pegou. Tá, peraí, calma. Calma lá. Pegou. Peraí. Tem outro Triceratops menor com ele. Nossa, galera. Tá, peraí. Calma. Ai, calma. Não pegou em mim, calma. Peraí. Nossa, que lag, peraí. Vocês sabem, né, que gravar com a Ibica não dá, galera. Vai lagar, sempre assim. Um amigo meu achou um gravador bom, que é esse, né? Que eu tô usando. Nossa, galera, que lag, mano. Tá, pera aí. Passa por ele, rápido. Não. Ai, meu Deus, eu tomei um bom dano aqui. Tomei um dano muito absurdo, velho. Tá, pera aí. Mano, ele faz barulho de urso. Que estranho. Muito estranho, galera. Não gostei. Não gostei dele fazer barulho de urso. Não achei legal. Agora eu tô jogando umas kunai aqui, velho. Não quero kunai, mano. Quero outra arma. Ver se encontro outra arma aqui. Outra arma é melhor. Ó. Lembra-me. Essa arma me lembra muito a Thompson do Free Fire. Eu já joguei, mas não jogo muito esse jogo. Mas eu já gostei, não vou mentir. Eu já joguei esse jogo. Eu já tive um tempo que eu jogava muito. Tá, peraí, galera. Eu tô ficando com fome. Nossa, que lag. Tá, peraí. Tô pegando. Ai, que lag, galera. Nossa, ele tá aqui. Peraí. Tá, calma. Tem uma jetpack, tá aqui com a jetpack em algum lugar aqui. Tá, peraí. Calma lá, eu não posso chegar muito perto, senão vai dar lag, peraí. Os caras vão conseguir terminar de matar e eu não vou conseguir chegar lá. Tá, peraí. Calma lá. Mira, ai, quase que eu consegui mirar, galera. Sabe que na plataforma. Ai, será que ele tá me alcançando aqui, galera? Ah, não, gente, calma, espera. Calma lá, tem um esqueleto aqui me atrapalhando. Peraí. Bombardear esse Triceratops. Pegou. Não pegou. Agora pegou, tá pegando. Já vem pra cima de mim. Deixa eu ficar atento aqui, galera. Já ele vai vir pra cima de mim. Eu não tô mostrando a minha webcam, agora que eu percebi. Tá, galera, peraí. Ah, agora tá melhor, webcam. Tá, peraí, calma. Gente, ele tem muita vida. Eu vou morrer de fome. Agora que eu percebi que meu estômago tá vazio, velho. Preciso comer alguma coisa. Sai da. Tem uma fruta ali, mas o Triceratops tá perto. O que que eu faço, gente? Não sei! E agora, galera? E agora, o que que eu faço? Oh, morreu alguém aqui, ó. Tá bugado? A internet, quer ver? Eu sabia, a internet tá meio ruim, galera. Ah, não, pera aí. Quando ele estiver andando num lugar só, a internet tá ruim. Você pode caçar que a internet tá horrível. Sério? Nossa, mas que lag. Nossa, ó, um boss ali estranho, né? Ele é um Triceratops com corpo bombado. What the fuck? Muito estranho, gente. Não gosto muito desses bosses do jogo, que fica estranhamente aleatório.
Eu não gosto, tá? Ele tá vindo pra cima de mim, galera. Socorro! Meu Deus do céu! Preciso de um jetpack! Não, tá... Caraca, que dano! Pera aí. Nem um dano exagerado, não. Ui, meu Deus, o controle desse jogo é meio estranho. Será que ele sobe aqui? Mentira. Meu Deus do céu. Ah, não, galera. Não. Tá, pera aí. Mudou de mapa? Não, foi um lag normal do celular. Galera, 5 minutos de vídeo tá tão massa, mano. É tão relaxante jogar esse jogo, apesar dos lags me atrapalhar. É massa demais, eu gosto desse jogo. Eu gostei, mas eu não acho muito... Caraca, chifrada, cara. Chifrado... Ai, o bebê aqui, ó. Bebê Triceratops. Sai, chifrudinho, sai. Não quero saber, não. Triceratops. Vem do grego e significa rosto com três chifres. Que merda, hein? Sabia, não? Highland F também é cultura. Ah, vá merda, porra! Vá merda! Vá! Porra! Porra, sai! Fica aí! Toma bala! Fica aí! Fica aí! Ó, ó! Será, galera? Será? Tá bugado, acho que é a internet, viu? Se pá, é a internet que tá ruim. Se pá, é isso, galera. Ó, tá vendo? Os caras tão teleportando. É basicamente isso. Tá, peraí. Ó, eita, desbugou, parece. Tem um carinha ali, é? Caraca, tem um carinha ali, vai tá tomando. Ele tá tomando tiro. Quer dizer, ele tá tomando chifrada. Pegou no carinha aqui agora. Eita, tem uma caverna aqui, vai me atrapalhar esse aqui. Calma lá. E aí, galera. Meu Deus! Sai, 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 sai. Não quero saber. Chifrudinho tá lá atrás de mim, o pequeno. Tá, peraí, calma. Tá, será que ele escala aqui? Se pá, acho que ele escala assim, viu? Galera, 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 galera. Top. Nossa, mano, calma. Pra que toda essa agressividade? Peraí. Ó, ai, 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 calma. Pera aí. Calma lá. Pegar um ângulo bom. Eita, outro boss aqui, ó. Meu Deus, o cara tá trazendo o boss pra cima de mim, mano. O cara é imbecil, velho. Cara chato. Ah, e dá pra fazer zoado com os dinossauros. Os dinossauros fazem chamados também. Fazem tipo de... como é? Vocalização. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir. Tchau, até o próximo vídeo. Fique com Deus. Eu vou fazer uma série desse jogo, porque tem dinossauros. E sempre que tiver dinossauro, tipo, vai render vídeo pro canal, tá ligado? Porque quando eu posto vídeos de outras coisas, mudou de mapa. Tem esse mapa aqui também. Quando eu fizer vídeo de outras coisas, a galera não quer ver, né? Então, pra quê? Pra que trazer outras coisas, né? Tipo assim, já pensei em trazer Free Fire, mas o canal, o celular não roda. Se rodasse, eu ia tentar pegar a skin do Dino Verde, que fica top, tá ligado? Porque aí eu ia ter um sentido, pra gravar Free Fire. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário, se inscreva no canal. Caso ainda você não for inscrito, os dinossauros fracos são presas dos dinossauros fortes. Se você é um dinossauro forte, clica nesse like. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Um beijo, até o próximo vídeo. Fique com Deus, galera. Tchau. Ai, que legal. E é isso, galera. Valeu, falou e até mais. Cara, tô bugado aqui, peraí. Falou, galera. Tchau. Atenção. A Highland F World apresenta uma nova série de Minecraft, mas não só uma série, e sim três séries desse jogo quadrado. Essas séries virão depois do nosso novo filme de animação.